Boa noite. Eu venho aqui trazer uma receitinha de um café cappuccino. Eu já tenho aqui no canal, mas é daqueles mais cremosos que nós congelamos em tupperwares. Também é muito bom. Dessa vez eu vou fazer assim, tipo solúvel, para nós colocarmos no garrafo para quando quisermos fazer. Então, aqui tem os ingredientes. Que vai ser 400 gramas de leite em pó, isso é leite que se compra nos supermercados. Tem aqui 400 gramas. 400 gramas de Nesquik, Nescau, ou deixa assim que se compra para colocar no leite. Aqui tem 100 gramas de café solúvel, daquele Nescafé. Tem aqui 100 gramas. Tenho aqui uma colher de chá de canela, uma colher de chá de bicarbonato de sódio e aqui tenho 12 colheres de açúcar. Tenho aqui 12 colheres de açúcar. E agora eu vou colocar a câmara aqui no tripé e vou mostrar a vocês como é que eu faço. Então, tenho aqui este recipiente no qual eu vou colocar tudo aqui. Desculpem o barulho da maquinazinha, mas é que estou fervendo a água para depois nós fazermos o café. Então, eu vou colocar a colher de chá de canela, a colher de chá de bicarbonato de sódio, as 12 colheres de sopa de açúcar. 100 gramas de café, Nescafé de solúvel, café 400 gramas de leite em pó, e 400 gramas de Nesquik. Dar aqui na minha varinha, nesta varinha que eu tenho aqui, e vou triturar isto tudo para ficar mais homogéneo. Eu vou triturar e já volto. Eu decidi colocar aqui no liquidificador porque fica melhor, na varinha custa mais. E então, estão a ver, fica tudo bem misturado. Não dá para notar o café solúvel, nem nada separado. Fica tudo assim, ó. Agora vamos colocar o café aqui, vai ser em água, porque como sabem, como já tem o leite em pó, convém que seja em água. A água tem que estar mesmo a borbulhar, ó, como estão a ver. Então eu vou colocar aqui água. Sim. Eu vou colocar uma colher da nossa mistura e vamos ver como fica. E sim. Fica um café bem, bem cremoso. Dá para notar quando nós mexemos. Oh. Dá para notar quando nós mexemos a espuminha que fica e a cremosidade. Assim, ó. Estão a ver? A cremosidade que fica, fica mesmo bem, bem bastém. O nosso cappuccino, ó, estão a ver? Uma delícia, ó. Agora
agora está bem a ferver. Convém deixar arrefecer um pouco, mas estão a ver, ó. Fica com esta crostinha cremosa e rende bastante. Tenho aqui isto tudo. Agora podemos colocar, eu não tupperware, no meu caso eu vou colocar aqui neste vidro e já vos digo se encheu o frasco ou não. E assim fica o nosso cappuccino caseiro. Ó, essa garrafa tem 500 gramas, este, já vi? Rendeu bastante. Isso vai levar bastante tempo a beber, uma vez que também estamos no verão, não é? De inverno é que apetece mais coisinhas, beber coisas quentes. Mas rendeu muito. Eu gostei bem do resultado. Deem um like no vídeo. Compartilhem com a família, façam, vão ver que vão gostar. Não se esqueçam que o café tem que ser da marca Nescafé, ok? Muitos beijinhos e até outro vídeo.